dos senhores. O sargento está aqui com os senhores. Viva esse momento. Sim, senhor. Soldados, vocês superaram a conhecida e temida Operação Boina Preta. Embarcaram no comboio militar que os levou ao campo de instrução, nosso conhecido SICBA. Durante a semana, vocês foram testados em oficinas, diurnas e noturnas. Vocês obtiveram êxito. Por isso, mantenham a cabeça erguida. Olhem para o horizonte e digam: eu venci. E a partir de agora, vocês representam efetivamente o nosso batalhão. Intimidem.